trancado no quarto. Liguei o ventilador, velocidade no 3, pra ver se leva essa dor. Ontem fui um trapista, hoje só falo de amor. Dei tantos ices pra ela que o coração congelou. Da Matrix, chega aí, Rust Roll! Ô, diacho, velho. Eita, papai. Diacho, velho. Escolhe aqui o tema aqui pra esses meninos aqui, velho. Aê! Aí, nas redes sociais Batalha da Matrix, só procurar YouTube, Instagram, Twitter, Face, etc. Mesma coisa, Batalha da Aldeia. Twitter, Instagram, YouTube, Face. Nossa senhora. Falando em YouTube. Vamos lá, família. Ancestralidade não se aprende em blog e YouTube, certo? É. Tá entendendo? Ancestralidade não se aprende em blog e nem em YouTube. É sangue. Vamos que vamos. E aí, família, quem começa? Eu. Rush and Roll. Desgraça, DJ. Desgraça esse negócio. Vai, vai. Eita. Rapidão, família. Eita. Palmas pro DJ 7 aí. Os bichos mais pesados! Aumenta a cabeça de rap! Bob, por favor, você repete o tempo! Demorou! Ancestralidade não se aprende à internet! É isso aí, família! É isso aí, família! É isso aí, família! Ancestralidade não se aprende na internet, se aprende no código genético do próprio MC. Eu sou a prova viva disso, filho de pai e mãe nordestino do sertão do Piauí. Então, por isso que representar a história, agora eu vou chegar e desavastar a escória. Aê, eu posso até travar, mas agora a cultura deles eu vou demonstrar. Se liga no compasso da embolada, que agora eu faço a rima improvisada e todo mundo vai manjar. Porque aqui eu sou nordestino, olha o compasso do menino e todo mundo hoje vai me respeitar. Olha só o que eu falo, meu parceiro, é na batida do pandeiro que eu digo. Eu represento o povo dos nordestinos por tudo isso. Enquanto isso faz, sou mendigo. Aê, eu até travei no final. Eu peço perdão para a plateia em cima do instrumental. Mas o importante é isso, que aqui a gente compete. Ancestralidade sim, não se aprende na internet. LJR. 30 segundos para LJR. 30 segundos, recorte. Vai que vai. Joga a mão pra cima, família. É a final, família. É a final. É a grande final, pô. Tá bonito. Aí, nordestino tá no topo. Nordestino, mas você sabe, meu truta não me ganha. Nordestino, eu represento até caju e castanha. Cê sabe qual que é, mas nessa eu tô enfim. Nós é preto castanha, branquinho é coramim. Aê, cê sabe, tranquilão. Lâmpada acendeu, tive uma ideia, essência de lampião. Aê, cê sabe, eu tô na trilha. E nenhum soldado ousa encostar na minha mearia bonita. Porque cê sabe, eu tô na trilha. E minha mãe é a estrela que mais brilha na internet. Eu sou freestyleiro, enquanto vocês assistem, cai pra 5 minutos, morre mais 5 preto. Essa é a verdade, teto, vocês não vai ver seu tio e muito menos o neto. E sabe que nessa você finge, já que é bloco e não é neto, então não vote no Felipe. Vamos lá, vamos lá! Barulho para cima do Rush Roll! LJR! 1-0 Rush Room, certo? Recomece, filho! Nada tá perdido, como dizia Mestre Crioulo, ainda há tempo. Ai, papai! Solta o Wu-Tang Clan! Ai, meu Deus! É o seguinte, olha esse tema. Dê pra nós, Bob. Ah, tem vários. Mulheres dizem não às armas. Mulheres dizem não às armas. Mulheres dizem não às armas. Certo? Todos dizem não às armas. Vamos que vamos, ensina ele aí. Não às armas. Por quê? E quase disso, ó. Vai! Todo mundo! As mina
diz não às armas. Aperta o gatilho, porque ela sabe que ela pôs o mundo e ela não quer que uma mate seu filho. É diferente, sou freestyleiro. É porque isso já foi comprovado que elas usam bem mais o cerebelo. Sabe, eu tenho ideia. É porque homem sofre lavagem cerebral quando vai pra guerra. Aí ele volta e volta homofóbico. E sabe que depois ele bota ela como tópico. Mulher inteligente, não se aflige. Nós somos Marielle, que se foda os calibres. Sabe por quê? Nós somos honra cristaleira. É porque eu não quero bala na agulha, que eu sou filho de costureira. É isso aí, família. Vamos lá, vamos lá. Tenho 30 segundos. Tenho. Mão pro alto, todo mundo, família. É final. Eu sei por que as mulheres dizem não às armas. Isso é um bagulho que eu vou explicar na batida. Quando o marido dela chega bêbado em casa, qualquer coisa vira arma, até garrafa de bebida. Por isso que agora eu vou falar, aqui nessa vitória que ela agora demonstra. Aí, na rima aí o mano se envolve. Já que é garrafa, que é coquetel, molotov, mas só de informação. Aqui para os irmãos, que eu vou dizer de boa, na improvisação. Só que aí, pera um pouquinho, rapaz. Não é só as mulheres cis, tem também as transexuais. Por quê? Tem que respeitar elas também. Cê sabe que isso aqui é a fita que convém. Sabe por quê, mano? Não insista. Ou vai me dizer que vocês fecharam os olhos para a lâmpada fluorescente na Avenida Paulista. Mano, muito obrigado. Cê é louco, mano. Pelo show? Vamos pedir aquele barulho? Votação, certo? Aí, à minha direita, por favor, muito barulho para LJR. À minha esquerda, para Rush Ron. Mão pra mão, velho. Barulho em mão, certo? Aí, ó. À minha direita, para LJR, levanta a mão. À esquerda, para Rush Ron, levanta a mão. O show tem que continuar, pô! Não para! Isso aqui a é hip hop! Nunca para! Não é isso de vitória e derrota, não! O VAR já disse no início que quem ganha é o hip hop! Quando eu comecei, o show tem que continuar! Quando eu comecei há 3 anos atrás, eu via esse mano em cima do banco já como uma referência. Então só por estar aqui, rimado com vários monstros que eu admiro e vendo cada bolota do olho em cada retina, o show vai continuar! Exatamente! Obrigado pelas palavras, JR. É o seguinte, antes da gente fazer o parêmpio, é o seguinte, mano. Eu comecei a batalhar em 2013, e bem lá no início da caminhada, na Batalha da Matriz, o mano olhou pra mim e falou assim: olha, eu gostei da sua rima, gostei, você manda bem, você desenvolve, quer desenvolver um trampo comigo? Eu, sem pensar duas vezes, eu falei: quero. Esse mano era ninguém mais, ninguém menos, poucos vão ligar aqui, ninguém mais, ninguém menos que JL A Lenda. A Lenda. O mano que nasceu em São Caetano, mas foi criado, viveu a vida toda dele em Diadema. Levou o nome do ABCD pra todo o país. Cantou em tudo quanto é lugar. E o mano ainda teve a humildade de chegar em mim, um completo desconhecido na época, e falar: eu vou ajudar você a crescer no rap. Vou ajudar. Mano, essa boina aqui, eu vou até falar assim, meu. Essa boina aqui era dele, truta. Essa boina aqui era dele, JL A Lenda. Esse mano, infelizmente, ele faleceu no domingo da semana passada, vítima de uma parada cardíaca. Ele já vinha sofrendo umas complicações aí, ele tinha diabetes e tal. Tinha acabado de fazer uma cirurgia cardíaca, tava tentando se recuperar, mas ele não resistiu. Mas é isso. Eu hoje tô usando essa boina agora aqui na final em homenagem a ele, porque se eu sou o que eu sou no freestyle, não só como crescimento pessoal, mas sim como crescimento social também, a grande parte disso deve você, então, JL A Lenda. Palmas para muito JL barulho, A Lenda. Muito barulho para JL! Esse é brabo. Quem não conheceu é o tipo de pessoa que eu falo que não vê a solo sagrado que pisa, tá ligado? O ABC resiste, JL A Lenda resiste, certo? Esteja em paz, mestre, um dos pioneiros do freestyle. Aí, o tema é o seguinte. Solta, vale. Aconteceu nessas últimas eleições, né, mano? Por que que minha tia, tão gente boa, minha tia faz bolo pra mim, mano. Por que que a minha tia
agora é conservadora, votou nesse cara, mano. Por quê, mano? Tá ligado? Aconteceu esse bagulho, minha tia não é fascista, tá ligado? Minha tia não é essa pessoa ruim e ela votou assim. O que que fez ela fazer isso? É isso. É o tema final da grande final. Bota a mão pra cima, família. Chega! Bota a mão pra cima, família. Todo mundo! Bota a mão pra cima, família. E pior! Bota a mão pra cima, família. DJ 7, vai, DJ 7. É a final, DJ 7. Vai, DJ 7. Solta, DJ 7. Tia! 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 Se você tá gostando, faz barulho! Tia! Tia! É simples, ó. Netinha, vai lá e vira patriota. Agora vocês vai ver que Beck passa a goma. Sabe por quê? Não é porque ela é idiota. Ela virou patriota porque não tira o cu da poltrona. Aê, cê sabe, eu vou dizer. Ele não fez eleição na rua, mas mais de 4 horas na TV. E sabe qual que é? Eu sou freestyleiro. Ainda falo horário político brasileiro. Então fala uma verdade, eu sou a Ciro. Porque eles não conhecem o preto com 80 tiros. É falso, é tudo um cuzão. Sou tudo asa do mesmo pássaro que voa pra escuridão. Aí, aí, vamos lá, família. É assim, ó. Vamos lá, vamos encaixar o beat, ó. Desse jeito, ó. Desse jeito, vamos lá. Por que minha tia virou conservadora? É a rima que não breca. Porque hoje em dia a internet tá mais acessível do que uma biblioteca. Sabe por quê? É isso aqui no embalo. O WhatsApp é bem mais acessível do que o Jornal Diário de São Paulo. Então, é isso que eu falo na mística. Isso de Big Data tá analisado, é o Instituto Cambridge Analytica. Sabe por quê? O raciocínio é pleno. O responsável pela eleição do Bolsonaro se chama Steve Bannon. Aê, por isso que eu vou falar. O meu nome é Rust Ron e eu venho exemplificar. Paulo Freire era o maior educador do Brasil, sem caô. Mas por que que ele não é usado aqui e só lá no exterior? Sabe por que que ele ganhou a eleição do Brasil? Porque ele é corrupto, apostou nas fake news. Sabe qual que é a fita? Eu rimo até amanhã pra esses ratinhos de internet e eu venho ser o Trojan. Vem o Trojan, só que aqui é o Rush garantindo amanhã. Por isso que eu falo que a rima não fode. Por isso os índios protestam, o governo vai lá garantir lei e ordem. Antigamente as pessoas eram legal. Elas chegavam em você e falavam até high five. Hoje em dia internet e mundo racional. Computador fez você só pedir senha do wi-fi. Sim, com certeza. Por isso que eu falo que aqui na rima, mano, abuse e use. Hoje em dia não existe mais aperto de mão. Hoje é joinha na internet e hang loose no YouTube. E cê sabe que é sem truque. Daqui a pouco vão parir filho por via Bluetooth. Sabe qual que é? Esse é o artigo. E ainda tem gente que acha que machismo é só um aplicativo. Filho via Bluetooth, isso é complexo. Só que agora eu vou falar um bagulho aqui que até tem um certo nexo. Sabe por que agora eu falo no instrumental? Não nasce filho na internet, mas a internet é um câncer mental. Cê é louco, muito barulho pra final, família! Minha! Certo, aí. Muito obrigado pela presença de geral, máximo respeito por todo mundo que gostou. Mó vibe louca, dá vontade de fazer o bagulho até as 3 da manhã, certo? Muito obrigado, mano, muito obrigado, certo? Em nome da Batalha da Matrix, nós agradece, mano. Quer falar algum bagulho, Bob? Olha minha cara. Já basta. Sem maldade, velho, foi um dos melhores dias da minha vida, mano. Palmas pra todo mundo aqui, família, de verdade. Obrigado, hip hop, obrigado, rap. Obrigado, Santo André, Batalha da Matrix, Dandan, DJ 7, a toda a organização da batalha aí da aldeia também, legal, mano. E ao Sesc aí, Santo André, por estar proporcionando esse tipo de cultura aqui dentro, tá ligado, mano? É nóis, mano. Vamos muito pra importante, votação. É isso, cê é louco, tô emocionado, mano. Aí, à minha direita aqui, ó, barulho para LJR. À minha esquerda, barulho para Rush Roll. Rush Roll, campeão do encontro de batalha!